edição limitada, que é essa de limão e essa de laranja. Vamos primeiro cheirar. Essa daqui tá com cheiro de Pepsi Twist, com um toquezinho de cheiro de remédio. E essa tá com cheiro de laranja. Então, primeiro experimentar a de limão. Olha, galera, é limão siciliano, tá? Brinde. Eu reparei nenhuma diferença. Tem gosto de Pepsi Twist. Nota 10, tá muito bom. Pular, agora vamos pra de laranja. Tem gosto de Fanta laranja. As duas são boas. As duas nota 10, entendeu? A Coca-Cola Brasil caprichou em trazer esses sabores porque tá top. Entendeu? E esse foi o vídeo, Pedro, pra dividir um. Deixa o like, se inscreva e ative o sininho para ficar atualizado.